Um cumprimento a todos vós, ao presidente também da Senhora Vereadora da Educação. Um profundo cumprimento a todos os amigos, porque a poesia é isso. A poesia consegue unir pessoas de vários países, de várias localidades, e ao longo desses encontros vamos fazendo amigos. Ao lado do frente de mim, o Armando Lopes, que é um grande empresário em Paris e que é de Leiria, e que está a fazer alguns projetos aqui na nossa cidade também. Depois temos o Presidente da Câmara de São Marcos Fossé, que é juminado com Leiria, o Presidente da Câmara. Fernando Lopes, que é o Presidente Salveiro da Rádio Alfa, e que é filho também do Sr. Armando Lopes. E depois dois técnicos da Câmara de São Marcos Fossé. Este encontro foi nas instalações da Câmara, e curiosamente fomos recebidos aqui, foi uma entrevista também lá na Câmara por uma televisão local, e a nossa reunião de trabalho foi esta. Aparentemente foi uma reunião muito interessante. Eram 8h30, 9 da manhã, só foi. E a nossa reunião de trabalho foi tomar o pequeno almoço, que é um hábito que eles têm na Câmara. Começam o dia a tomar o pequeno almoço. O Presidente da Câmara convida os técnicos orientadores da autarquia para dar as indicações que entende e para ter conhecimento de outras. E começam desta forma, com o pequeno almoço. E nós, nesse dia, fizemos parte desta reunião. Aqui é uma entrevista do Sr. Presidente na Rádio Alfa. Tudo isto, modéstia à parte, foi conseguido depois da coletânea. Nós tentamos toda esta movimentação fazer isto. Aqui foi um almoço, que vou contar só um pequeno episódio, porque isto aparentemente parece um almoço muito, muito chique. Este foi um almoço que nós havia uma forma de sensibilizar os empresários. E neste caso, este almoço reuniu 20, 22 empresários, todos eles da nossa região de Leiria. E estamos a falar de grandes empresários. Estamos a falar de milhares, estamos a falar de milhões. E a única forma que há para sensibilizar é no almoço. Porque eles almoçam também. E então fizemos num restaurante, mesmo no centro de Paris, este encontro. Reunimos todos e havia uma grande preocupação. Cada almoço, para terem noção, ficava a 50 euros por pessoa, com desconto. Então havia uma preocupação nossa de tentar pagar aquele almoço. Meu. Falamos com uma companhia aérea, o Almo Franklin, que é amigo dos administradores. Disse que sim, pagava, sem problema nenhum, que assumia toda essa despesa, mas os empresários não quiseram. Eles falaram que se é um almoço para ajudar outros, cada um de nós vai pagar o seu almoço, e foi o que aconteceu. Cada um pagou o seu almoço e nós ficamos tão ligados nessa situação. A verdade é que depois desse almoço, começaram a movimentar ações para sacariar fundos, também muito com o Armando Lopes, aquele senhor que eu falei há pouco. Ele é que depois encabeçou, de certa forma, todo o projeto da geração fundos, e conseguimos aquele valor, que é mais uma migalha, acho que uma excelente migalha para ajudarmos, neste caso, por obra. Aqui são deputados e vereadores portugueses, mas em França, portanto, nacionalidade portuguesa, mas que trabalham em câmaras, em várias câmaras em França, e que conseguimos, através de uma associação que se chama Cívica, reunir alguns deles. Este senhor que está aqui é o presidente dessa mesma associação e o representante de todos eles. E aqui troca de lembranças entre os presidentes, os dois presidentes. Portanto, isto para dizer que a poesia pode ir mais longe. Podemos conseguir fazer coisas além de fazermos um livro, porque só isso já é excelente, conseguimos ter tanta gente a participar e de várias possibilidades. Mas poesia também é música. Portanto, eu pediria mais um momento musical à Carolina Moreira e ao João. Quando nós falamos a primeira vez com o consulado sobre este projeto da coletânea,
as verdades têm que ser ditas. O Sr. Cónsul ficou um pouco, como nós aqui dizemos, com o pé atrás. Ele não acreditava que era possível encher o consulado falando de poesia. E nós teimamos, convencemos-lo a isso, que éramos capazes de encher a sala, e ele colocou-nos à prova. Se éramos capazes de encher a sala com livros de poesia, tínhamos que provar antes. E nós fizemos isso. Arranjamos forma de organizar uma sessão no consulado, apresentamos o projeto da coletânea, apresentamos mais um livro ou dois nessa mesma sessão, e a verdade é que nós conseguimos encher o consulado. A partir daí, o cônsul disse, sempre que quiser. Portanto, temos a porta aberta até o dia que a sala não encher e fazer o fecho-nos a porta. Mas a provar isso, nós vamos mostrar um pequeno vídeo de uma reportagem que foi feita, não na sessão em que foi apresentada a antologia, mas sim quando nós anunciamos o projeto do ano passado. Também numa sessão que decorreu no consulado. Isto para entenderem o que para mim é motivo de orgulho, poder estar todos unidos aqui e numa sala em França conseguimos fazer o mesmo. Encher uma sala à volta da lusofonia, à volta da poesia e com muito orgulho de mim pessoal, com muitos leirenses. Com os olhos postos na preservação da cultura portuguesa, foi assim que arrancou o lançamento da primeira coletânea de poesia lusófona em Paris. A Portugal Mega Edições, com o apoio do Consulado-Geral de Portugal em Paris, lançou este novo livro no Salão Essa de Queiroz do Consulado. A obra pretende promover todos os poetas de Angola, Brasil, Cabo Verde, Guiné, Moçambique, Portugal, São Tomé e Príncipe e Timor, espalhados pelo mundo, e foi coordenada pelo escritor português Adélio Amaro. Em entrevista à Lusopress, o diretor da Portugal Mega Edições falou sobre esta nova coletânea. De acordo com Franklin Amaral, este tipo de iniciativas são importantes para a comunidade lusófona e para promover a língua portuguesa. Procuro-te sem saber onde, sinto-te sem saber como. És tudo aquilo que desejo, és o meu sonho tornado realidade. Na busca da minha vontade, és o paraíso que quero conquistar. Fazes-me acreditar, fazes-me voltar a sonhar. Vês o meu olhar, consegues ver tudo na minha alma. És porto seguro, és anjo redentor. Tu, que tens o poder de fazer nascer o poeta, tu que és a minha musa. Peço por dizer que a sinceridade é um valor importante no ser humano. Vou falar para um objeto que nos transmite sinceridade e nos dá a lição. O nome desse objeto é a última palavra deste poema. Gostava e espero que ela seja pronunciada por todos vós. És para mim o mais sincero, por isso tanto te quero, te visito ao levantar. Mostras-me o bonito ou o feio, prontamente, sem receio, em ti posso acreditar. O que muito me admira, em ti não existe mentira, só a realidade tem valor. Contigo não há enganos, dás lições ao ser humano que foi o teu Criador. És a sua companhia, com ele fazes magia, veloz nas tuas viagens, percorrendo planetas, refletes estrelas e cometas, na terra mostras imagens. O mais sincero, te adoro, meu ouvido. Espelha! Condição lusa. Outrora, onde foram os homens que, rasgando em caravelas o mar, na história sepultaram lugar com intrepidez e sagacidade. Hoje, em terra árida, o homem luso orienta-se pela sombra dos passos e, ao avançar para sul, parece certo de que atravessar pontes é por via branca. O seu caráter genuíno cedeu ao homem amargante da modernidade, que o contribuiu de revolta muda a alma de passividade e efervescência. Hoje, o luso mergulha arraigado. No vazio em que habita, lutando contra a tempestade, silenciou o amanhecer. Abrigado no ventre da natureza, flutua em maré alta térrea, a broquela à condição herdada, com garbo lúgubre baço.
não vejo tuas rugas, tantas, numa só. Ouço uma voz quebrada no canavial e no pomar, chuva de mel, que adoça os dias em cada pedaço de cana de açúcar. E nos aromas da terra, saborei o amargo e doce dos frutos. As rugas do teu rosto não me inquietam. Suavizo-as no sonho. É mais assustador o doloroso vazio delas nesta ausência definitiva. Muito obrigada. Há sempre um êxtase no final de um verso. O corpo esmagado na cadeira. O peito descomprimido arfando, nos olhos e no rosto, a felicidade derramada de quem abraça um filho que chega de longe, desde o tempo em que se esquece o tempo. Êxtase é um não haver mais em que os olhos se abrem para lá do sol. É haver olhos abertos, escancarados, a receber um verso que jorra da alma. E do espanto. Há sempre um verso extasiado no final do poema. Como melos coloridos, de formas tão variadas, que a natureza espalhou, buscamos por estradas. Como melos coloridos, já vivi dentro de vós, com duendes e com fadas, em passeios entre nós. Criança eu já não sou, já muitos anos passaram, não teço mais fantasias, mas os sonhos não findaram. Trago um sonho bem guardado que habita dentro de mim. Juntar muitos cogumelos, fazer deles um jardim e lá voltar a viver até o sonho ver.